Ah, meu braço! Ah, droga! Ah, não, foi pé de miolo lá dentro. Aqui, ó. Aí, ó, a raiva do miolo tá ali. Ai, Chui, Bananovski! Bananovski! O que? Não é contagem, não. Tchau. Escorrega no quebrar os queixos. Só quebrei minhas pernas. Coast the coast. Um, dois. É inglês, é bicho burro. Não tem pra que eu falar inglês. Não, só meu filho. Eu tenho que fingir que eu levei um. One, two. Foi dois. Chega lá em Penedito, vamos acabar, melhor acabar louca no vídeo, entendeu? Peraí. Já! Thank you.
Chamou o juiz, hein? Vamos voltar para o ringue. Faça a contagem. Até 10. Vamos, faça a contagem para voltar para o ringue. 1, 2, 3. Vamos! 4. 5. 6. 7. Eu vou ganhar! 4, acelera a boca, 5, tá bom! 7! 6! 7! 9! 8! 9! Não, não! Não! Tá louco! Não, nada, eu tô com medo! Oh, não! Outro, com outro, cabeça aqui. Outro, game. 1, 2, 3.